E aí pessoal, estamos aqui hoje para fazer mais um vídeo para o nosso canal. Chegou no vídeo, se inscreve, compartilha, dá um like, ajuda no crescimento do nosso canal. Pessoal, hoje nós estamos aqui na propriedade do nosso amigo Messias. A propriedade aqui é familiar mesmo, viu? Aqui ele movimenta Messias, as meninas mesmo, as filhas dele, entendeu? É Nossa Senhora da Glória. E ele tá aqui na luta, tirando leitinho. É Milena ali, ó. É Milena que faz tudo aqui, pessoal. Você vê, né? Você vê que para quando quer fazer as coisas, principalmente familiar, as coisas funcionam. Messias aqui fez o curralzinho. Tudo bom, né, Messias? Beleza, Messias. Messias, obrigado aí, viu, por receber a gente e compartilhar um pouquinho aqui do seu conhecimento. Nós vamos perguntar a você aqui qual a ração que você usa, como você faz com a lida, essas coisas. Mas pode ir trabalhando que a gente vamos filmando aqui, viu, Messias? Pode ficar à vontade. Né? E para você ver que aqui, ó, tá vendo que não é preciso ser. Ela mesma aqui quem faz tudo aí, ó. Ela arreia, nem diz, né? Faz pia ali. É, Messias, tá trabalhando para ver se tira a ostocina ou você prefere com a ostocina? Trabalhando, ver se a gente vai minimizando mais, tá? Certo. Usar menos a ostocina. Certo. Beleza. Hoje você tem quantas vacas hoje tirando leite, Messias? Hoje tem 12. Nossa, tem. Naquele dia que eu vim aqui tinha menos, né? Era, tinha na faixa de 7 a 8. Aí foi parindo umas e eu já tô com 12. Você nasceu e se criou nessa lida ou? Nasci desde o tempo aí dos meus avôs, que a gente sempre criava um gadinho e continuando. Deu uma pausa nos tempos aí, mas depois retornamos de novo. Tá pra ir sobrevivendo, né? Tá pra ir sobrevivendo. Muito bem, os bezerros você separa eles pequenininho ou? O bezerro é criado no leite, não madeira. Beleza, daqui a pouco eu vou perguntar a você qual é a ração que você está dando elas aí e a média de leite que essas vacas estão dando. Messias está com uma vacada diferente aqui, uma vaca até boas. As vacas boas, as vacas do Messias. Olha ali, ó. Não tá nada ali, tá vendo? É, Milena, vocês mesmo fazem da ração, tudo, ou tem outras pessoas? Não, a gente mesmo. Certo, é assim, pessoal. Vai pra luta e agora vai ligar a máquina. Fazer uma zoadinha, mas não tem problema não. O aparelho aqui, o microfone é até bom. Ele limpa o barulho. O bezerro não mama. Os bezerros assim que parem, ele já vai pra mamadeira. Não fica mamando não, né, Milena? Não, ele só mama assim nos primeiros dias, mas depois ele para. Você já tem a raçãozinha específica para ele, né? Exatamente. A gente começa a dar uma medida, pela medida certa, né? A mamadeira, aí quando ele tiver mais coisadinho, aí a gente já passa para ração. Hoje, Milena, vocês já estão fazendo assim a gestão? Você faz conta do que você gasta? Faz tudo conta? Ou ainda não está com essa matemática? Não, essa parte aí, por enquanto a gente não está, não. A gente só fica só na parte daqui mesmo. Porque assim, hoje, vocês, pessoal, principalmente o pessoal do Senac, né? Daqueles cursos que vem, tudo que você compra, você bota na caneta, tudo certinho, tá, para você saber o que você está ganhando, para saber onde você pode economizar, né? Mas é bom que você já comece a analisar, né? Exatamente, eu já fiz curso de informática, eu sei mais ou menos a base, aí eu tô com os planos aí de comprar um computador pra gente poder, né, anotar tudo certo, fazer uma planilhazinha, o que a gente gasta por semana, e quanto a gente, assim, né, pode economizar e tudo. Com certeza. Mas você pretende estar cursando já alguma faculdade, pretende fazer algum curso veterinário, medicina, alguma coisa? Veterinário ou administração. Com certeza, é isso aí, tem que estudar mesmo, né? Sempre na luta aqui, né? Que você faz porque gosta também, né? É sim. Gosta de cavalgada? Tô vendo com a camisa aí. Oxi, com certeza. Ali, o cavalo tá ali, né? É. Eu vi ele ali já. Foi. Com certeza. Cavalgada e vaquejada, olha. Mas corre também não. Rapaz, tava com os planos de começar a correr, morando. Tem que trabalhar, mas tem que fazer o que gosta, né? Valeu, Milena. Valeu. E se você gosta mais das vacas puxada pra holandesa, é? É. Mais mansa pra trabalhar. Mais mansa, mais forte. A comida dela você produz aqui mesmo, se lá, essas coisas?
É, a silagem é, mas tem as que a gente compra, que vem a soja, para de soja, milho, muca e o caroço. Eu faço a mistura aqui em casa. Você mesmo mistura, né? Aí usa um núcleo também para ajudar? O núcleo, o leite, o milho e a soja, e o caroço. Oi, você tá vendendo leite a média de quanto? Tá, tem 2,40 na média. Deu uma melhorada, né? Você tá vendendo pra fabriqueta ou já pra fábrica grande? Ah, é pra fábrica. A fábrica geralmente cobra mais, mas tem que ter o tanque, né? É. Geralmente tem que produzir uns 250 a 300 pra botar um tanque, né? Isso, é. É uma quantidade boa pra ter o tanque. Mas a silagem esse ano foi boa, fez um bocado de silo? Foi. A silagem, graças a Deus, esse ano deu um passo na frente. Uma razão do galo. Mas é... palma... Você também tem? Tem a palma, tem o volante, tem o... Beleza, Messias, pode continuar aí seu trabalho. Esse aqui é o rebanhozinho do nosso amigo Messias, né? Sistema simples dele aqui, ele é bem simples aqui o sistema dele. Você vê que tá aqui, ó. Ele tá na lida ali tirando, mas Milena aí, que é a filha dele. E ela é danada, ela mesma é quem faz as coisas aí, ó. Olha o jeito dela. Olha o jeito dela botar lá, tá vendo? Olha, tira melhor do que muitos tiradores de leite. Olha lá. Se precisar botar os tocinhos na bota. Ela faz tudo aí, olha. Ele mesmo fez o bretezinho aí. Bota para as vacas comer. E é aquela questão, né, pessoal? Veja como é fácil, olha. Tá vendo aí, olha. Muito importante que se faça o que ele fez aí, olha. Ele não lava, mas ele passa um pano molhado que seja ali nas tetas e depois passa o produtozinho, né? Bota para elas comer aí. E aqui, ó, rebanhozinho dele tá aqui. Quer dizer, uma racadazinha muito boa. Tem o boi dele, ainda é um boi holandês. A vaca dele é a vaca puxada mais para holandesa mesmo, né? Mas ele gosta das vacas holandesas por conta que quem peleja ele é as filhas dele. Tem essa aqui, tem a outra lá também, outra menina, e eles três é quem movimenta aqui. E assim, é o que a gente costuma falar. É, se você não tem uma outra atividade, não tem um comércio grande, um comércio bom e tal, e você tem um pedaço de terra e quer trabalhar, é fazer o que a gente costuma falar. Venha, prepara a ração primeiro, prepara a comida, compra as vacas e venha trabalhar, porque dá para sobreviver. Eu gosto de fazer esses vídeos e principalmente eu gosto de chegar numa propriedade que as pessoas dizem que a vaca de leite dá para sobreviver. Quando eu vou numa propriedade que o cara diz que nada, que vaca de leite não presta, tô fazendo o que com vaca de leite, eu fico até triste, porque o cara não sabe fazer nada. Come, arruma a casinha, tem sua motinha dentro de casa, tudo arrumadinho do peitinho da vaca. Quem ainda diz que a vaca não presta, eu fico triste quando eu vejo esse tipo de conversa. Quando eu chego, tipo nosso amigo Márcio, que a gente manda um abraço, a Márcio, o Matheus, que a gente faz vídeo lá com ele, né? Que são pessoas dedicadas, e aí a gente vê que vale a pena se o cara se esforçar, porque tá aqui, ó. Messias aqui, olha as vacas dele, tudo com escório bom. Vamos mostrar ali os bezerrinhos ajeitadinhos ali, né? Você vê como é os animais de Messias aqui, ó. E é o que a gente acha interessante, é isso, né? A gente chega em algumas propriedades que o pessoal reclama, os animais às vezes magrinho e não tem a dedicação. A gente chega numa propriedade dessa e você vê a menina, o pai, eles mesmos movimentam, né? E os animais aqui, tudo bonitinho. Vai lá, tá gente, como é que tá, ó? Aí agora a gente vamos para outra ali. Olha lá os pequenininhos ali, como é que estão. Os pequenininhos ali, tudo bonitinho também. Aí, como é que tá a gordinha. É. Ali, ó, a ração concentrada. E a raçãozinha concentrada. Mas Paulo, que ração concentrada aqui? Essa aqui é ele mesmo que faz. Aqui tem xerém de milho, caroço de algodão e núcleo. E o núcleo.
E ali a ração concentrada, aqui é a silagem. Silagem de milho aí. Que ainda ele bota um xerenzinho na silagem de milho também. Por isso que as vacas são bem cuidadas. Por isso que elas são bem... Estão com escoro corporal bem bonito, bem bom. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Ali elas esperam. E assim, pessoal. Não precisa de muita terra para ter um rebanho desse, não. Você com... 5, 6 hectares de terra, você tem um rebanhozinho de 5, 10 vacas. É preparar uma silagezinha no inverno e vai tocando. Ali é o cavalo de Milena. Milena, bonito, viu? O animal tá bonito. Os animais dele aqui é tudo bem zelado. Aí, e é isso aí. Fizemos um videozinho curto mostrando a lida do sertanejo. É essa. A gente gosta de fazer esse tipo de vídeo, né? E aqui a gente vamos finalizar. Até a próxima e fiquem todos com Deus.